Olá, amigos. Aqui é o radialista Antônio Carlos Valente, de Santana do Livramento, Rio Grande do Sul, Brasil. Hoje é quarta-feira, são 14 de fevereiro de 2024. O relógio marca 5 horas e 4 minutos da tarde. Eu quero prestar uma homenagem póstuma à memória do meu querido e saudoso irmão Paulo Roberto Cunha Valente, o popular Capijeira. Faz 5 anos que eu perdi o meu irmão. O Capijeira, Paulo Roberto Cunha Valente, faleceu no dia 10 de janeiro de 2019. 10 de janeiro de 2019, às 20 horas, às 8 horas da noite. Saiu do trabalho, chegou em casa, tomou um banho. A companheira dele, a dona Leonor, estava esperando ali na... Já tinha colocado as cadeiras para eles tomarem mate na fresca, pegarem a fresca da noitinha, ali na rua Ney Save, onde eles moravam, na frente do estádio João Martins, pela Neissar. E de repente saiu do banho e teve um AVC hemorrágico, um derrame cerebral hemorrágico violentíssimo. E ainda ficou 3 dias na UTI, mas não resistiu e veio a falecer. No dia 10 de janeiro de 2019, faz 5 anos. Inclusive já retirei os restos mortais dele, né? E transferimos para o ossário no cemitério público municipal aqui de Santana do Livramento. Roberto era um irmão muito querido, muito próximo a mim, muito ligado. Até hoje eu tenho uma brutal saudade do meu irmão. Dos meus dois irmãos, porque na verdade, alguns anos antes eu tinha perdido já um outro irmão, o José Luiz Cunha Valente, o popular Cunha, também um irmão amado, maravilhoso, meu amigo. O Cunha faleceu igualmente, de forma repentina, né? Enquanto estava jogando futebol no estádio do Fluminense, uma partida válida pelo campeonato amador aqui de Livramento, pela equipe do Atlético Futebol Clube, do futebol amador, Atlético, tradicional time ali da Vila João Martins, ali perto do 14 de julho, ali da Rua Uruguai, né? De onde eu sou oriundo, né? Nos criamos ali na Vila João Martins. O Atlético, o Cunha jogava no Atlético. O Cunha tinha sido jogador profissional, jogou no 14 de julho, profissional, titular, jogou no Arbor Futebol Clube, jogou no Fronteira de Rivera, né? E depois passou a se dedicar ao esporte amador, jogar no amador, né? E o Cunha tinha 48 anos de idade quando faleceu de um infarte fulminante no campo do Fluminense, né? Um sábado à tarde. O Cunha tinha 48 anos de idade, ele era 2 anos mais velho que eu. Isso aconteceu em 2004. E em maio de 2004. E depois, em 2019, eu perdi o meu outro irmão, o Capijeiro, Paulo Roberto Cunha Valente. E eu quero compartilhar com os senhores essa reportagem que foi feita com o Capijeira. Capijeira era muito popular, o apelido Cunha, era conhecido como Capijeira. Ele tinha uma banca de lenha, carvão e cigarro na linha divisória ali na Tamandaré, né? Na Avenida Tamandaré, passando o trevo da Tamandaré, bem na divisa Livramento com Rivera. Ele tinha uma das bancas mais conhecidas, mais populares, movimentadíssima, de carvão, lenha e cigarro. E o Roberto Capijeira atendia a sua banca ali diariamente, também trabalhava com a sua bicicleta, fazendo entregas, vendendo. Era muito trabalhador o meu irmão. O baixinho, né, era conhecido, Capijeiro, o baixinho ali da linha divisória.
E o Roberto, ele jogou futebol também nas horas vagas. Jogou no juvenil do Esporte Clube 14 de Julho, aqui de Santana do Livramento. E nessa reportagem, feita pelo repórter Marcelo Ubal, o nosso querido motoqueiro verde, né, que tem uma página super acessada na internet, o Marcelo Ubal fez essa entrevista com o Roberto lá na banquinha dele, no ano de 2018, poucos meses antes dele falecer, né? E aí ele conta para o Marcelo Ubal uma passagem que ele protagonizou como jogador do Juvenil do 14, na oportunidade em que eles enfrentaram o Juvenil, o poderoso Juvenil do Esporte Clube Internacional em pleno Beira-Rio. E o Roberto Capigeira jogou de quichute, ao invés de chuteira, ele usou quichute. Foi uma coisa folclórica, fantástica, ele vai contar para o Marcelo Ubal aí. E essa reportagem ela foi apresentada também, além da página do Marcelo Ubal, foi apresentada essa entrevista no site Sentinela 24 Horas, né? Do meu amigo Ralph Quevedo, né? Em 2018. Então, eu estou lembrando meu irmão, o Paulo Roberto Cunha Valente, que é um cara inteligente, super trabalhador, né? Ele, nas horas vagas, gostava, além de futebol, gostava muito de ler. Gostava de ler, tinha o gosto pela leitura. E gostava de desenhar, gostava de pintar, era artista plástico. Era um cara muito interessante, meu irmão, o Paulo Roberto Cunha Valente, o Capigeira. E o Cunha também, né? Dois irmãos que eu perdi. Esses golpes brutais que a vida nos dá, né? Que o destino nos prega, né? Sinto muita falta dos meus irmãos, dos meus dois irmãos. Então vamos assistir essa reportagem que o Marcelo Ubal fez com o Roberto Capigeira lá em 2018. E como eu disse, né, está fazendo 5 anos da sua morte. Dia 10 de janeiro agora, de 2024, né, deste ano, 10 de janeiro, fez 5 anos que ele morreu. Hoje nós já estamos, hoje são 14 de fevereiro já de 2024, né? 5 anos e um mês aí da morte do Roberto Capigeira. Vamos acompanhar então a entrevista aí, pessoal. Estou sempre rezando, orando pelos meus dois irmãos, o Roberto, Paulo Roberto Valente, e pelo José Luiz, o Cunha, né? Para que eles estejam, com certeza estão no reino do céu, no lugar de muita luz, porque eram dois rapazes, não porque fossem meus irmãos, mas eram duas pessoas boníssimas, corretíssimas, íntegras e honestas ao extremo. Duas almas maravilhosas. Né? Que Deus abençoe eles lá no mundo espiritual. Um abraço aos senhores aqui do Antônio Carlos Valente, do radialista, modesto radialista Antônio Carlos Valente, de Santana do Livramento. Vamos então escutar assistir a reportagem. A edição do trabalho de hoje, deste trabalho aqui, está sendo feita pelo meu querido amigo e grande editor, grande técnico, Cléo Deix. Vamos assistir. Um abraço, pessoal. Que Deus abençoe a todos nós. Motoqueiro Verde vai conversar com Paulo Roberto Valente. Paulo Roberto, que foi um dos melhores ponteiros esquerdo aqui da fronteira da Paz Santana do Livramento e Rivera no Uruguai. Paulo Roberto, me diz uma coisa. Tu jogava no Esporte Clube 14 de Julho, isso? Isso, na categoria de base, juvenil. E me diz uma coisa. É verdade a história que tu foi o primeiro homem a jogar de quichute no estádio Beira-Rio? É, segundo muitos, é verdade, porque na época eu não tinha chuteiro, porque meu pé era pequeno, e aí eles me compraram um quichute, e aí eu fui de quichute ao Beira-Rio. Ah, o fato acabou acontecendo porque tu não tinha chuteira do teu meu número. Tamanho. E aí o doutor Hélio Martins, já em memória, sim, que era nosso diretor de futebol, juntamente com o treinador que era o Baltazar Aluz também, que já faleceu, e eles compraram um quichute pra mim bem novinho. Me disse uma coisa, que ano foi isso? Em 78. Quando nós estávamos entrando em campo, a gente passou em frente ao banco do Juvenil do Internacional
E os caras ainda fizeram uma brincadeira comigo. Pô, meu André, que chute. Isso aí, meus colegas, meus amigos até hoje me lembram disso. Como, por exemplo, o Pedro Suzano, o Baldino, o Coy, Cláudio Riteg, Tição, Lionel. Nós tínhamos um time muito bom mesmo. E vocês foram jogar contra o Juvenil do Inter. Contra o Juvenil do Inter. Como é que saiu esse jogo? Nós perdemos de 3-0. 3-0, mas era uma máquina já o time Juvenil. Ah, era um time bom. Me diz uma coisa, e vocês chegaram a ver os jogadores daquele do grupo principal do time do Inter da época? Sim. De 78? Sim, por coincidência, eles estavam concentrados no sábado para jogar contra o Caxias no domingo. E nós passamos o dia no Beira-Rio, então conhecemos. Eu tive a honra e o prazer de apertar a mão do meu ídolo, que na época era o Lula. Esse, para mim, foi o maior ponto esquerdo do futebol. Um dos maiores ponteiros esquerdos do futebol mundial, o Lula. Naquele tempo ainda existia ponteiro, né, Paulo? Naquele tempo era ponteiro, naquele tempo o futebol era mais bonito, justamente pelos ponteiros. Tinha ponteiro direito e ponteiro esquerdo. Onde saíam jogadas de profundidade e de muita habilidade. Me diz uma coisa, dentro daqueles jogadores, né, do grupo do juvenil, muitos vieram para o profissional, tu chegou a jogar no profissional do 14 ou não? Não, eu não cheguei a jogar no profissional, mas outros dos meus amigos se jogaram, Lionel, o Baldino, o Cláudio Reteg, foi um grande zagueiro, o Pedro Suzano, que teve uma passagem pelo Grêmio Santanense, que foi um meia direito maravilhoso, o Paulinho do Pino, eu não tinha porque eu segui outros caminhos, aí eu... Aquele não... time, e me diz uma coisa, então os caras... O único jeito deles, como é que foi a história? Eles, nos últimos instantes, eles foram atrás e compraram um quichute pra ti. Compraram um quichute pra mim. Porque eles não conseguiram achar a chuteira do tamanho do teu pé. Meu tamanho, meu pé era 35. Teu pé era 35. Não tinha chuteira na época. Na época não tinha chuteira. E os reservas do juvenil do Inter ainda debocharam de ti ainda. É, ainda debocharam de mim, pô, de que chute, meu, hein? Ah, mas contigo tranquilo, isso não te abalou em nada. Ah, eu tava feliz, nem não me abalou em nada. Tava feliz, tava, né? É o clube do teu coração? É o clube do meu coração, eu amo o Internacional. Se o Inter jogar contra a seleção brasileira, eu torço pelo Inter. E me diz uma coisa, você é todo livramento 14 anos nato? 14 anos nato. Nasci e me criei dentro do 14. E tenho um grande amor e respeito pelo Grêmio Santanense, porque a minha infância foi dividida entre os dois estádios. Muito obrigado, Paulo Roberto, por nos contar essa história. É. Ou talvez tenha sido o único jogador a ter jogado de quichute no Beira-Rio, numa época que o futebol era diferente. Muito obrigado, Paulo. Motoqueiro Verde, juro que você tinha 24 horas. Vai ficando por aqui, qualquer hora e em qualquer lugar.